Ele é um jogador que joga pelo lado do campo, nos dois lados. Não visualizei ele por dentro ainda. Talvez no dia a dia seja um jogador que possa dar essa característica, mas não nesse primeiro momento vejo um jogador de lado de campo, de velocidade, de um para um, né, de partir para cima do adversário. Mas vamos tentar trabalhar, ele é um jovem, tem 20 anos. Vamos tentar trabalhar ele, porque não deu para visualizar, porque tudo depende muito também do que trabalha, o que treina. Eu acho que o treinador peruano não usa ele muito aqui. Eu acho que ele tem repertório mais para participar do jogo, para fazer uma tabela, para dar um volume no jogo, não só esperar essa bola aberta lá e partir para cima, porque nem sempre vai acontecer. Então, quando ele chegar, nós vamos ter a oportunidade de conhecer melhor. Mas, num primeiro momento, visualizo ele como um jogador de força, de velocidade, de bom para um.